Oi, gente. Hoje a receita é trufa de chocolate branco recheado com Nutella, Nutella caseira. Se você quiser ver a receita dessa Nutella, eu fiz o vídeo, tá aí no meu canal. Eu vou colocar abaixo aí no mostrar mais, eu vou colocar o link do vídeo. Eu recheei com a Nutella caseira que eu fiz, mas você pode rechear com a Nutella que compra pronta no supermercado. Se você gostou dessa receita, dá um like, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça comentários aí embaixo também. Para fazer essa nossa deliciosa trufa, nós vamos usar 200 gramas de chocolate branco. Eu estou usando desse aqui, branco da Garoto. Então, nós vamos colocar nesse vasilhame e vamos derreter ele no micro-ondas. Nós vamos colocar de 30 em 30 segundos. Eu já coloquei ele duas vezes na potência 5 do micro-ondas, 30 segundos. Agora eu vou dar uma mexida boa e vou colocar mais uma vez na potência média, 30 segundos. Ó, nosso chocolate já derreteu. Ó, já mexi bastante. Agora, depois dessa última vez que eu coloquei no micro-ondas, e os gruminhos já se desfizeram. Aí a gente coloca no dorso da mão uma gotinha. Se tiver com a temperatura agradável, já tiver esfriado, um morno bem frio, aí já tá no ponto de fazer os bombons. Olha, eu pinguei no dorso da mão, já tá uma temperatura um morno frio. Então nós vamos começar a colocar nas forminhas. As forminhas têm um vincozinho no meio, que é o lugar até onde a gente coloca o chocolate. Então, eu vou colocar e mostrar. Agora que eu já coloquei o chocolate até o meio, eu vou colocar os silicones em cada uma delas. Colocado o silicone, eu encaixei a terceira parte. E virei. E agora nós vamos fazer com a unha em volta do chocolate em todos. Agora que a gente fez assim, todos, nós vamos levar à geladeira por cerca de 10 a 15 minutos até esbranquecer. Ficou na geladeira 10 minutos e esbranqueceu. Então agora nós vamos virar e vamos desenformar. Vamos tirar primeiro a parte de cima. E agora nós vamos tirar o silicone delicadamente. Eu tirei o silicone de todos, então agora nós vamos começar a rechear com a Nutella. Essa Nutella aqui é a Nutella caseira, que eu já fiz um vídeo sobre ela, maravilhosa, deliciosa. Tem bastante avelã, fica deliciosa. Então nós vamos começar a rechear. Coloquei a Nutella em todas elas. Eu vou colocar o chocolate branco por cima. E agora que eu coloquei o chocolate branco por cima, tampando a Nutella, vou levar na geladeira novamente até endurecer. Agora que gelou e endureceu a parte de cima também, aí nós vamos virar e desenformar. E aí estão nossas trufas prontinhas, maravilhosas, deliciosas, porque o chocolate branco é delicioso e essa Nutella caseira com avelã é maravilhosa, porque dá para sentir o gosto da avelã. Muito gostoso, muito macia essa trufa. Então você vai gostar muito dessa receita. E tudo de bom e até a próxima.